Curiosidades sobre animais, e o de hoje é o ornitorrinco. O ornitorrinco é um dos poucos mamíferos que põem ovos. Eles são nativos da Austrália e Tasmânia. Os ornitorrincos têm um bico semelhante ao dos patos, usado para detectar presas na água. Eles têm esporões venenosos nas patas traseiras dos machos. Os ornitorrincos são excelentes nadadores e passam muito tempo na água. Eles se alimentam de insetos aquáticos, vermes e pequenos crustáceos. Os ornitorrincos têm uma pelagem densa e impermeável. Eles podem fechar as narinas e os olhos enquanto mergulham. O ornitorrinco é um animal noturno e crepuscular. Eles constroem tocas nas margens dos rios para descansar e se reproduzir. Os ornitorrincos têm uma cauda larga e achatada usada para armazenar gordura. Obrigado por assistir. Espero que tenha gostado. Curte, comente e compartilhe.